A gente vai aonde agora, Cris? A gente vai pro Bar O Preto. Vamos ver o Bar O Preto, onde que nós fizemos aquele trabalho, né? Sim. Tu esteve aqui junto, e daí nós vamos lá, vamos mostrar, né, o que que é o Bar O Preto. Isso. É o Bar O Preto, né? É onde que ali é a sede daquelas famílias que moravam ali, né? E eles ocupavam desse bar. Olha que bonito. É o Guaraxi que diz, né? E o que que significa o Guaraxi? Pros Caigangue, ele servia como artesanato. Dele que saía a panela. Então, de um bom pé, um velho, um pedido. Saía. Então, quanto é tom? Eles faziam o prato, faziam a bacia, né? Do Bar O Preto. Que é esse aqui. Ele é aliguento. É bem prática, assim, para as pessoas que querem fazer, ele é bem fácil de trabalhar com ele. E por outro lado, ele é remédio. É remédio. Como tu faz o remédio dele? O remédio dele é secar ele, né? Bota secar. Tu entende? Num copo de água. Pode tomar, isso é limpeza. Né? Ele é te limpa o corpo, né? E com isso é dificilmente da pessoa ficar doente. É um fortificante que limpa a pessoa, né? Por isso que diz que os Caigangue viviam do mato, porque é ali do mato que tinha a sobrevivência deles, né? Eu não sei amanhã ou depois como é que vai ficar para os Caigangue, né, do jeito que está indo. Não tem mais aquele fortalecimento que tinha, não tem mais. Isso aqui, no momento que, como a gente vê, eles já estão desmatando tudo, isso aqui vai secar tudo, isso aqui vai ficar por veneno. Né? Já está, porque logo ali já é as lavouras dos agricultores e eles trabalham com bastante veneno. Né? Então praticamente isso aqui está poluído já. Espero que isso seja passado para os ambientalistas. Os ambientalistas que espero que dá resposta logo para defender esse aqui. Para isso eles estão formando, né, ambientalistas, né, ecologia e os antropólogos. Esse é o verdadeiro nosso barro também. Espero que eles defendam isso aí. Né, eles se formam nesse estudo, né, para defender, né, a natureza. Nós, Caigangue, acreditemos muito e postemos nessas formação, né, que eu já perdi muita coisa. Thank you.